Alô, alô, olá, amigos. Eu sou o Thiago Moraes. Tudo bem com você? Prazer em ter você no meu canal. Hoje é dia 20 de abril de 2023. Eu sempre falo a data nos vídeos para quando você saber se eu já vendi a sanfona, se já tem uma ideia. Às vezes o vídeo é muito longo, muito antigo, né? Mas as pessoas ainda ficam bravas comigo porque vê a sanfona e fala: "Eu vi agora, eu quero comprar agora". Às vezes eu já vendi. Hoje, dia 20 de abril, agora são 1 da tarde, essa sanfona já ela está disponível à venda. Você pode me ligar no 32 999 36 0003, que eu vou mandar ela para você para qualquer lugar do Brasil, tá bom? Essa sanfona é uma Scandale 80 baixos italiana. Ela é terça de voz no teclado com 5 registros. Quarta na baixaria com 2 registros, eu tô vendendo ela por R$ 6.500. 6.500 mais o frete a gente manda para qualquer lugar do Brasil, beleza? Vou te mostrar ela em todos os detalhes para você quiser adquirir. É a sanfona mais procurada hoje, é a 80 baixos italiana, que é essa aqui, que é a Scandale, tá bom? Ótimo preço, sanfona que tá revisada. Revisei ela todinha para você. Thiago Moraes, qual que é a garantia de comprar sanfona com você? A garantia eu acho que é total, né? Que a gente tem 10 anos vendendo sanfona, tem 10 anos de canal, quase 100 mil inscritos. Então, acho que a garantia é muito grande. A gente já negociou pelo Brasil inteiro. Mas a gente tem coisa que ainda a gente tem que falar. Outro dia o rapaz comprou a sanfona comigo e ficou chateado que a sanfona tinha alguns arranhões. Amigos, eu vou falar para vocês. Essa Scandale aqui, por exemplo, ó, essa sanfona aqui, ela tem aí seus 50, 60 anos de fabricada, tá? Eu fiz essa tampa nova nela aqui, tá bom? A sanfona que tá boa, o fole é o fole original ainda, ó, muita pressão, tá bom. Mas claro, amigo, que é um instrumento usado, é um instrumento antigo, tá bom? Ó, te mostrar aqui, ó, tem um arranhãozinho aqui, ó, tem um outro arranhãozinho ali, tem... Mas isso aí é detalhe, às vezes você compra um carro zero aí, sai com ele na rua, a pessoa te esbarra. Então, uma sanfoninha antiga também vai ter seu detalhezinho. Mas a gente vai vender um instrumento afinado, um instrumento com a madeira boa, com as características boas, tá bom? Então, você fica sabendo, tá bom? Tem esses detalhezinhos, eu não quero lesar ninguém. Às vezes, na hora que você quiser comprar um instrumento, você me pergunta antes que eu vou te fazer um videozinho e mostrar os detalhes que você compra sabendo, você não vai ter dúvida. Quando o instrumento é imaculado, é perfeito, não tem detalhe nenhum, eu falo, ó, esse instrumento não tem detalhe nenhum, tá bom? Mas aqui tem, mas isso é uma coisa normal, não desabona a qualidade do instrumento hora nenhuma, tá bom? Terça no teclado, quarta na baixaria, eu vou tocar pra você. Desculpa às vezes ser chato, às vezes você vai falar, ó, tem 3 minutos de vídeo, o Thiago não tocou na sanfona ainda, porque tem detalhes que a gente tem que falar pra gente fazer uma negociação bacana, tá bom? Ó, sanfoninha muito boa, gritadeira, boa de voz. Aqui, ó, é o agudinho, é o grave, tá? Ó, vamos tocar aqui o master. O violino dela.
aqui é o clarinete dela, ó. Clarinete. Aqui é o aqui é o bandoneon, ó. Muito boa a sanfoninha. A baixaria, o master tá aqui, ó. Agudo, de tocar, macia, bonitinha com essa tampa, sai a 6.500, você entra em contato comigo, que eu mando ela para qualquer lugar do Brasil, tá bom? 32 999 36 0003 é o telefone do Thiago Moraes. Manda um WhatsApp, que às vezes na hora que você liga, eu tô meio ocupadinho, manda um WhatsApp e nós desembola para você, tá bom? Segunda-feira nós estamos mandando, amanhã é feriado, combina que a gente já manda para você na segunda. Valeu, obrigado, galera. Tamo junto.